Bom, vamos agora falar de prestação de serviço, aqui no Bom Dia 8h24. Recado para você que está inscrito no CadÚnico e recebe o Auxílio Brasil. Os beneficiários precisam atualizar o cadastro até dezembro deste ano. O Isaac Macedo, ao vivo, direto do CRAS da Barra do Ceará, explica para a gente, então, como é que funciona aí todo esse cadastro, né, todo esse processo. Diz aí, Isaac. O prazo é longo, mas, Léo, é importante que as pessoas não deixem para a última hora, tá? Podem acabar esquecendo e aí, caso essa atualização não seja feita, essas pessoas podem ter, por exemplo, alguns benefícios bloqueados e depois cancelados. Para falar um pouco mais sobre esse processo, sobre esse cronograma, inclusive, de atualização, a gente vai conversar com a Adriana Pereira, que é a gerente da Célula de Benefícios da Secretaria Municipal dos Direitos Humanos e Desenvolvimento Social. Adriana, muito bom dia. Como é que funciona, então? Qual a orientação que a gente pode dar para essas pessoas em relação a essa atualização de cadastro? Bom dia. Bem, é importante que as famílias elas estejam com o cadastro único delas atualizado a partir da data do dia 18 de dezembro de 2021. Se elas estiverem com o cadastro atualizado, elas não precisam chegar a nenhum equipamento do cadastro único. Por quê? Porque o Ministério da Cidadania ela pegou a base de dados de cadastro atualizados e desatualizados de julho a dezembro de 2021. Então, é importante que as famílias, se estiverem com seu cadastro bloqueado ou cancelado, porque vai pegar exatamente as famílias que recebem o programa do Auxílio Brasil e também as famílias que recebem a questão de tarifa social de energia elétrica. E aí elas podem estar procurando, né, a unidade de cadastro único e fazer a atualização dela cadastral. Bom, inclusive, de acordo com o próprio Ministério da Cidadania, Fortaleza tem cerca de 135 mil pessoas, 136 se a gente atualizar, se a gente arredondar um pouquinho, que estão precisando fazer essa atualização ou averiguação. Em relação aos benefícios que podem ser bloqueados ou cancelados, é só o Auxílio Brasil, que na verdade engloba outros benefícios também, o que é que pode ter de penalidade para essas pessoas? Pronto, tem um benefício extraordinário, que ele está, né, para as pessoas que recebem o Auxílio Brasil de janeiro a dezembro, então ele pode ficar suspenso também, como também o Auxílio Gás Brasileiro, que é do governo federal, que também faz parte do programa do Auxílio Brasil. Então, todos esses benefícios, eles podem sim ficar suspensos e cancelados enquanto não tiver a situação regularizada pela família. Agora, em relação à documentação, existe um responsável por aquela família? De repente, nem toda a família recebe benefício, mas apenas, digamos, um adolescente, né, que recebe um Bolsa Atleta. É apenas uma pessoa que tem essa autorização para fazer essa atualização? No caso, é o responsável familiar que deve se apresentar na unidade, né? Que a gente fala que é o titular do cadastro único. Ele deve se apresentar, levar toda a documentação, além da documentação das pessoas que residem com ela. E quais são os locais que estão disponibilizados para essa atualização? Pronto, nós temos 27 CRAs, nós temos 7 regionais, Sítio José Walter e os 2 VaptVupt, né? VaptVupt do Antônio Bezerra e o VaptVupt do Vecejano. Ok, muito obrigado, tá, pelas suas informações. Em relação à documentação, a gente tem 3 telas aí que mostram quais são os documentos necessários para que você possa fazer essa atualização. Lembrando que quem tem que ir até um desses pontos é a pessoa que é cadastrada como responsável familiar. Tem a documentação específica para esse tipo de pessoa, tem também a documentação específica para as crianças, os adolescentes e os jovens, e outra documentação para os demais membros adultos dessa família. Volto com vocês no estúdio. Beleza, Isaac. Recado dado, então. Qualquer outra dúvida, né? Quem quiser rever essa entrevista, toda essa relação de documentos, daqui a pouquinho vai estar tudo disponível no nosso G1. É só ir lá e acessar. Obrigadão, Isaac. Bom dia, bom trabalho.